Pois no princípio continuou a humildade, por ser a ler os livros, a ler os programas, estar atento. Já conhecia os... E depois também, há, uma, direção, também, também há essa relação de dinâmica de grupo. O, fundamentalmente o José Fernandes é um... É um rapaz do meu tempo. Foi uma colega de turma. E o José Fernandes é de uma solidez. O José Fernandes é, de facto, um esteio desta casa. Sempre insuficientemente lembrado. Porque ele é a descrição em pessoa. Mas quem é que projetava os filmes do cinema? Era o José Fernandes? Quando era com as máquinas de 16 milímetros. Aquilo era razoavelmente fácil. Até eu projetei duas ou três vezes. Até eu projetei lá, nessa sede que diz aqui. Em vários sítios. Eu era mais que quando havia. Lembro-me uma vez foi em Castro Daire. Para uma escola. Pois é, essa década de 80 foi muito. Foi em itinerância, não é? O cineclube fez muito itinerância. Fez muito. Ou ajudou a projetar filmes muito itinerância. E foi talvez o período em que derrapou mais. Designadamente na segunda metade dos anos 80, derrapou mais do seu objeto, mas derrapou de uma forma virtuosa, porque antes pode ter havido algumas derrapagens por razões ideológicas, por exemplo, naqueles anos antes do 25 de Abril, havia evidentemente aqui uma matriz de resistência, que era uma matriz virtuosa, não para nada. Alargámos e tenho uma ideia que também fizemos entradas nas artes plásticas, já não tenho bem presente. E talvez até coisas de teatro. Tenho uma ideia que trouxemos com o bando. Sim, o bando foi, trouxeram, sim. Trouxemos com o bando. Portanto, o que representa de facto algum alargamento da oferta e portanto algum resvalar em relação ao objeto, ao núcleo duro do que é o cinema. O cinema é a projeção de imagens, não é? De audiovisual, de cinema, vídeo, fotografia, tudo bem. E na altura houve algum desvio por necessidade. Depois quando começaram a surgir outros atores, designadamente a área urbana, designadamente outro tipo de iniciativas que começaram para aí a popular. Entretanto, também começou a haver mais dinheiro, porque estas coisas, é engraçado, mas a entrada, em 86 dá-se a entrada na que se chamava na altura CE, começa a haver fundos comunitários. Depois as câmaras começam a dar importância também aos poucos, começam a dar importância ao povo da cultura, começa a haver oferta municipal. E há ofertas de vários agentes no terreno, o cinema pôde regressar ao seu núcleo duro de objeto. Quer dizer, até andou sozinho na cidade. Houve uma altura em que assumiu isso, mas assumiu isso com riscos. Imaginemos, por exemplo, num desses concertos que tinha um cachê já voltuoso, se não tínhamos público, era uma desgraça para o cinema, era mesmo uma catástrofe. Portanto, correram-se esses riscos. Exatamente, porque não havia oferta rigorosamente nenhuma.